Com alucinação na minha cabeça, aperto o sistema neurológico. Com isso faz com que eu perca a noção de todo o tempo, de todo o tempo, de todo o tempo, de todo o tempo. Fabrício Moreno, Bodão e Rodolfo. Essa é a rapaziada do Expressão Verbal. Tudo bem, pessoal? Sonzeira, hein? Tá aqui pro Bodão aqui, meu parceiro. Sonzeira, gurizada. Eu vi que a música de vocês todas são cantadas em português, né? Muita gente faz som pesado, opta pelo inglês. Qual é a importância de cantar na nossa língua para vocês? Meu, eu acho que a importância... Pá, que a gente tem, mora no Brasil, a gente tem que passar uma mensagem, né? Tipo, mensagem tem que ser positiva, tem que ser diferente. Momento que, de repente, nada contra o preconceito a quem faz o som em inglês, da banda que faz e aí tá estourando, mas a ideia é sempre transparecer, o nome da banda já é forte, né? Expressão verbal, então tem que mandar uma coisa direcionada, né? E tem uma influência aí de rap também, de hardcore, né, cara? Tem várias coisas no som de vocês, né? Hardcore, rap, funk... Ah, é uma parte de mistura que a gente tenta fazer, uma coisa desfocada do que está acontecendo na cena, né? Fazer uma coisa diferente, bem centrada, uma coisa bem verdadeira nossa, com a nossa identidade. Não tem esse mesmo padrão, assim, né? De som pesado, com uma mistura, de repente o cara já bota um reggaezinho, um ska no meio do som, e por aí vai, né? E tu começou com os caras ou tu já tinha outros trabalhos? Porque o Bodão aqui e o Rodolfo já são do Homem Bala, inclusive a gente já bateu um papo com eles aqui pro Radar, né? É, na verdade assim, a banda ela já tem 11 anos, né? Muita gente já não conhece o trabalho da banda, se ouviu falar por cima, mas a banda em si ela já tem 11 anos. Eu comecei na ideia exatamente no dia 11 de setembro, por causa do atentado, um falecido amigo nosso deu a ideia, montou até uma música na época, dois eventos pra cada torre e tal. Desde lá eu comecei a... Então hoje é aniversário da banda? Praticamente, vamos comemorando dizer assim, o Radar, né? Parabéns. E daí a banda começou na garagem, lá em 2002.
desde lá os guris não é a primeira formação. O Renê entrou comigo depois de 2 anos que eu já tinha expressão. E desde lá os guris entraram, firmou tá a banda. Quase 6 anos já tocando nessa formação que eu entrei quando você entrou. E vocês vão participar de um festival que é muito legal e os festivais estão sendo muito importantes para as bandas novas mostrarem o trabalho, né? Que é meio underground. Fala como é o mais trico isso aí é a galera mesmo. O cara acha que fica sentado em casa, é a galera mesmo que tá fazendo a correria, né, meu? O Rodrigo Ruínos, o batera da Cabala, Rocha lá. Eles fizeram toda a correria pra conseguir ir patrocínio, pra fazer o evento, né? Fizeram mandar um salve desde já pro Ruínos, o pessoal todo da CIA Hardcore, indigentes que se não fosse a desistência do integrante da banda deles, a gente nem estaria aqui, era pra ter sido eles. Então desde já estamos agradecendo todo esse pessoal aí que fez acontecer pra gente estar aí, né? Essa parada é todo um coletivo, né? Tipo, mesmo a aparelhagem, hoje a Bill nos lançou a aparelhagem, que também salve vai lançar eles, aparelhagem esse evento aí também. Vai acontecer no dia 13 e 14, sexta e sábado, em Alvorada, com várias bandas, vai ter os Replicantes, Muqueca de Rato e inúmeras outras bandas. Do bar, do Porto Alegre, só banda top, né, meu? De Porto Alegre, Canoas. Vai misturar também alguns ritmos, tem som pesado, tem rap todo, também, todos, né? os gostos, né, meu? Hardcore, tem punk, tem rap, tem pesado. Vai ter teatro, vai ter skate, vai ter várias coisas. O nosso colega do Misto vai estar de DJ, vai estar com a banda, vai acertar, vai estar apresentando a peça também. Vai estar cheio de trabalho lá no evento. Lá, vai todo mundo fazendo, o cara sai da bateria e já vai tirar foto, né, meu? Já vai tirar foto, né? É todo mundo, uma união underground mesmo. Uhum. Da companhia Cia Hardcore. Legal, o pessoal tá forte aí, fazendo por merecer mesmo. Pô, tava vendo no Face aí os caras colando cartazes, os caras tão botaram mesmo o troço pra funcionar, né, cara? Legal, cara. E trabalho de estúdio, vocês já estão preparando algum EP, algum disco? Eu tô gravando já 5 músicas já, eu tô no processo de finalização mesmo. Daí é o mesmo esquema, eu tô gravando, já gravamos tudo e eu vou mixando, masterizando, eu mesmo. Daí. Legal. Breve já vai estar na mão já. A gente vai, não tem pressa, porque a gente quer deixar uma sonoridade bem tri mesmo. Cada momento da vida da gente é um fruto de coisas boas. E se fatos da vida da gente são fatos da vida inevitáveis. Pois um homem...